alto, Marcelo! Gol! Criciúma, Amaral, primeiro na bola, chegou bonito, o Amaral jogou pro fundo da rede. Do Marlon, cruzamento, toque de cabeça, gol do Criciúma, Amaral, de novo, camisa número 5, na marca de 11 minutos, segundo tempo de jogo, Amaral bota lá no placar do Heriberto Rilse. Lançamento aqui para Rildo. Corte feito pelo Amaral. Pro Correia na velocidade que não é a característica dele. Chegou o Amaral na cobertura.